Muito bem, chegamos ao fim da classificação, mas fiquem tranquilos que amanhã estaremos de volta com um grande prêmio. Boas-vindas à costa do Mar do Norte e ao circuito de Zandvoort, a 40 quilômetros de Amsterdã, para o GP dos Países Baixos de hoje. É uma corrida que o grande Jim Clark venceu em 4 ocasiões, liderando um surpreendente total de 370 voltas. O circuito de Zandvoort, 14 curvas, 10 à direita e 4 à esquerda, com muitas mudanças acentuadas de curvatura e elevação para manter os pilotos em alerta durante toda a volta de 4,2 quilômetros. Com a corrida prestes a começar, é assim que o grid de largada vai ficar. Max Verstappen fez uma volta fantástica ontem e vai largar na pole, saindo à frente do Lando Norris, que larga da segunda posição. Analisando o resto do grid de hoje, nós temos o Fernando Alonso, o Oscar Piastri, Russell, Pérez, Sainz, Stroll, Hamilton, Leclerc, Tsunoda, Gasly, Albon, Magnussen, Zhou, Ocon, Hülkenberg, Sargent, Rodrigues e Valtteri Bottas começa a corrida no final do grid. Tá quase na hora das 5 luzes vermelhas se apagarem. Vamos ver quem vai liderar hoje. Comigo nesta transmissão está meu velho amigo Anthony Davidson. Vamos analisar a temporada da equipe até agora. A disparidade entre pilotos é grande, com clara superioridade para um dos lados da disputa. A gente já sabe de cor e salteado o que fazer antes da corrida de hoje, mas e quem pilota? Como são as últimas horas antes da disputa? Olha, nesse caso, a gente sabe que cada piloto tem o seu ritual de preparação. São escolhas muito particulares. Tem quem goste de ouvir música nos fones de ouvido, tem quem prefira sentir a energia do público, tem pilotos que aproveitam para pegar informações importantes com a equipe e depois tirar um tempo para tentar processar tudo aquilo e usar de forma proativa durante a corrida. E por aí vai. Esses rituais são essenciais para deixar tudo bem sistematizado. A gente acompanha os GPs ano após ano e fica claro que quanto mais você se garante na sua preparação, menos tensão você sente no ambiente da corrida. Com um pouco de sorte, talvez seja possível melhorar nossa colocação, mas precisamos uma boa largada e você precisa forçar bastante nas primeiras voltas. Quando estiver a pelo menos um segundo do carro à frente na zona de DRS.
saída de frente agora, que tá no vácuo do carro à sua frente. Tente ultrapassar o mais rápido possível. A frente é de 5.1 segundos.
colega. Depois do dano sofrido na asa dianteira, a gente precisa cuidar bem dela. Proteja a asa. Vamos lá. Estamos vendo um vazio se formando. Está aberta. A diferença de tempo para o carro da frente é de 3,2 segundos. De gastar parte dessa energia. Lembre-se, entre no box nessa volta. Olho na distância até a linha de limite de velocidade. Trate de não ultrapassar a velocidade.
fantástica. Foi mais rápida do que nós esperávamos. Fim da estratégia de pit stops. Leve esses pneus até o fim agora. Para o carro da frente? 4.5 segundos. Ok, colega. Vamos tentar subir na classificação. Estamos definindo uma nova meta. Acelera. Vamos nessa. Segue o safety car. Safety car na pista. Safety car na pista. Precisamos entrar em formação no ritmo menor. Teve um... Mas os oficiais não planejam enviar o safety car agora. Conseguimos uma parede extra, então vamos repensar nossa estratégia para o resto da corrida. De novo. Thank you.
corrida. Aí está, bandeira quadriculada. Vamos ouvir o hino nacional dos Países Baixos mais uma vez, pois a vitória é de Max Verstappen. E conquistando uma vitória em casa também, melhor lugar impossível. Os fãs vão ao delírio. Agora é hora de curtir com a torcida. A expectativa era grande nesse fim de semana e o resultado não poderia ser melhor para o público. A equipe da Red Bull fez um trabalho fenomenal recentemente. É claro, ver que a equipe trabalhou duro, devem se orgulhar da vitória que garantiram hoje. Foi um final de semana repleto de emoções na Fórmula 1. Pode vir o próximo. Tô prontinho. Ok, colega. Eu sei que estávamos esperando novos desenvolvimentos, mas infelizmente alguns deles não passaram pelo controle de qualidade. Vamos precisar dizer à equipe o que desenvolver de novo na tela de Payday. Espero que vocês tenham gostado. Curtam, compartilhem, espalhem para a galera. Um abraço a todos e até a próxima. Valeu!